escolhemos fazer essa atividade todo ano do Amigo Oculto, porque é justamente um momento onde as missas podem confraternizar, podem trocar, além dos presentes, um abraço, um carinho, trocar palavras. Aquelas missas que talvez não tenham a oportunidade de conviver tão próximo, no ônibus, ou no quarto, ou numa gravação, esse é o momento delas conseguirem interagir completamente.